Testando truques da internet para o cabelo. Oi amigas, tudo bem? Hoje eu vou testar aqui com vocês alguns truquezinhos e eu comecei aplicando pré-poo no cabelo normalmente e vim aplicando 2 shampoos diferentes. Um transparente e o outro mais acetinado, porque a moça falou que limpava melhor, mas antecipo, pra mim não vi diferença alguma, tá bom? Essa parte, gente, é a mais satisfatória pra mim, olha isso. Maravilhoso. Depois eu vim aplicando uma cauterização, porque fazia muito tempo que eu não usava, então decidi usar desta vez. E apliquei por todo o cabelo, penteei e enluvei muito bem, gente. Olha esse brilho. Cara, maravilhoso. Essa pra mim é a pior parte, enluvar, mas tem que fazer, né? E aí vim pro próximo truque, que foi aplicar o secador no jato morno no cabelo, ainda com a cauterização no cabelo, tá? A cauterização tá aí, eu tô aplicando. Depois aplicado, deixar agir a máscara o tempo que pede e retirar. Finalizei o cabelo normalmente.